monstros correndo na chuva. Aê, garoto, essa é a disciplina, nós, é essa é a dedicação. Boa, monstros! Não! O que que é? Sabe que eu trouxe esses caras? Eu não vou carregar ninguém hoje nas costas. Eu inventava essa menina dele, porque eu chamava ele de manda-mano e ele falava, vamos jogar lá atrás, lá no fundão, ele vinha. E aí eu falava, mano, vamos apostar alguma coisa aí, pô, não dá pra ficar jogando assim, estão perdendo nosso tempo aqui, o que que você quer apostar? Aí ele falava pra mim, mano, vamos apostar... R$200, eu falei, não, R$200 tá de sacanagem, pô, quanto você ganha por mês? Aí ele falava que eu ganhava por mês. Falei, mano, R$200 não é nada. Eu tô com dinheiro guardadinho, eu posso apostar com você, mil. A minha carinha era essa, mil. Apostava mil com ele, Natália. O pau quebrava, melhor de cinco, melhor de três. Era a gente tava depois do treino. E eu falava pra ele, mano, vamos melhor de três, porque eu tô cansado, eu já mais velho, eu ia cansar, eu falei, vamos de três. Mano, eu dava a minha vida, sem sacanagem. No final, eu ganhei desse cara uns 5, 6 mil, pô. Sério, eu ganhei uns 5, 6 mil dele, sem sacanagem, pô. Sem sacanagem, você tá ligado, né? Tá de aí tênis, pô? Descalço. De tênis. Só que hoje eu vou tentar jogar junto com ela, porque ela tá bem. A gente vai tentar bater. A Nath tá bem, eu tenho acompanhado os vídeos dela, ela tá embaçada. Sabe o pernão dela? Quando você sobe a bola bem perto da mesinha, ela vem rasgando. Eu quero ver se só no smash. Eu quero ver se esse smash vai sair. Mas é só ele botar pertinho da mesa que vai dar certo. A gente já tá com umas táticas aí, vamos ver se ela funciona. A gente tá se entendendo, Tá ligado? Ô Nath, mas me fala um negócio. Como é que tá seus projetão? Como é que... Ah, aí, porque né? Porque quando entrou a pandemia aí, parou eu bastante coisa. Cara, mas sempre mandando os treinos, volto pra seguir a frequência, não deixar cair. E chegar preparada pra quando tiver a oportunidade de jogar. Campeonatos voltaram agora de futebol, eu tive umas vitórias legais. Uma derrota ali, duas, mas faz parte. Aí se reinventar, treinar de novo, voltar. E é isso, gostaria sempre. Tem algum projeto já caminhado para 2021? Tem várias intenções ainda, mas a gente está esperando a questão da pandemia melhorar para começar a ativar os projetos. Viagens, eventos, projetos, coisas muito legais a caminho. E quando a gente fala de projeto, a gente tem um cara no nosso meio que é o cara que mais entende disso. E a gente está num projeto aqui que foi elaborado por ele, que estava já no coração dele e tá, hoje a gente veio aqui prestigiar. Parabéns, hein, mano, por esse projeto da Marquinha Arena. Prestigiar, fiz questão. Depois eu vou contar para vocês como é que eu tirei isso do papel. Foi literalmente do papel. Eu vi que eu falo, cara, vamos montar um negócio, desenhou no papel, uma mesinha, desenhou a arena no papel, depois a gente tem tudo no papel que a gente vai fazer um vídeo disso. Aí no final das contas tá aqui. Super feliz que vocês vieram conhecer a arena, espero que vocês gostem. Isso é um esporte bom, tendo bola, a probabilidade de vocês gostarem é 100%. Então espero que vocês se divirtam. Tá, depois eu vou falar com vocês ali as regras e tal. E é isso, só se divertir. E a casa é de vocês, sempre que quiser. Obrigado. Eu volto sempre. Vai ser, já é sucesso. Obrigado por nos receber aqui, viu? Eu vim aqui pegar mais experiência, pegando um pouquinho na última experiência com a Nath, ela deu um brinco. O ataque dele é agressivo, fala. O melhor jogador, eu quero saber, não é porque ele tá aqui não, mas o melhor jogador que joga português, quem você acha que é? Eu já fiz até um bate-bola no canal do Cinco sobre isso. Você jogador é mesmo? Não, mas de jogador eu sou realmente. Era você e o Fábio Luciano. Você me motivou hoje, Nath. Não, é verdade. Você me motivou. Eu tô falando. Você não acha? Não, fala assim, parcial, só que ele. Nath, se a o memória, Zé e o Fábio Luciano, exatamente. Se a memória dele estiver fresquinha. Você ganhou dele. Eu lembro, eu vi o canal. Eu vi, né? Foi na hard, pô. Já foi. Ah!
trazer uma raid pra cá? Tá faltando uma raid aqui, eu acho. Vamos trazer uma raid pra cá. Gostei. Vou estar aqui, vou vir no chão pra jogar de jogo. Por favor. Já faz o seguinte, já chama a Nath pro mano a mano em alemão. Já chama ela pro mano a mano em alemão. Em alemão? É. Fala assim, Nath. Heute. Du hast. Keine Chance. Mit mir. Heute du hast keine Chance mit mir. Hoje você não tem nenhuma chance contra mim. Hoje vocês não estão perdendo. Você vai jogar com a gente. Vamos jogar. Vamos fazer um trio, nós três. Vamos fazer um trio. Não esquece, não deu pra ninguém. Você defende e a casa é minha. É o dono da bola, você que é o dono da bola. Você que a gente defende, fazer, eu levanto e a Nath aquela patada. Fica patada, já era. Fechou? Fechou? Fechou. Então fecha. Eu já criei até um gritinho de guerra nossa. Fecha, diferente. Time unido. Olha pra mãozinha. Jamais. Será vencido. Levanta a mãozinha. Gritinho. Together, nós dois. Na próxima. Ixi, pegar uma experiência com o Djalma agora vai ser embaçado, hein? Dois canhotos, pau, vai quebrar aqui agora. Durão que nem no dança dos palofados, pô. Fred! Nath, a Nath tá bem pra caramba, só que eu carreguei ela no colo, ela tá pesada. Deixando, Zé. Mano, arena animal. Torneio animal. Só que eu vou confessar uma coisa pra vocês. Hoje eu não tô animal, não, porque eu fiz meu treino de manhã, as perninhas já tá sentindo, mas vamos na superação. O Fredão tá devendo uma gravação pra nós. E eu já tô chamando ele na responsa aqui. Tá devendo mesmo. Porque mano, ele vai vir na Arena ZR11 pra gente fazer um treinão junto. Pô, demorou, velho. Eu vou ficar assim? Vai. Não, como é que tá o shape? Como é que tá o shape, Fred? Um não, vai só, ficar. Um treino só ficou assim? Não, você vai. E eu vou mostrar como é que você vai ficar, porque geralmente no Instagram o pessoal usa um pouco de filtro, essas coisas. Vê se é filtro ou é real mesmo. É filtro ou é real? É real. Então fala assim, é assim que eu quero ficar quando assim eu for treinar que eu quero com o Zé. Ficar, eu quero ficar com os gominhos de soufflé. Quando eu for jogar, eu vou treinar com o Zé. Mas eu tenho uma notícia boa ou uma ruim, qual que você quer primeiro? Mano, assim, eu lembro que a gente foi gravar com o Luizão, ele fez o castigo e ele falou, não, só um negócio rapidinho, mano. O Luizão quase desmaiou, velho. A gente quase precisou chamar a ambulância pro Luizão. Mas eu fecho, eu vou passeando. Vamos lá, vai ser top. Fechado, eu vou lá, preciso conhecer seu memorial prontinho. Quando eu fui tava em reforma. Tem um pouquinho de história lá. Pouca coisa, né? Tem pouquinha coisa. De boa, será que eu pego um pouquinho assim? Será que entra um pouquinho de história? Ixi, ali dentro, se você fundamentar um dos pilares que tá ali dentro,
da sua história aí. Já era. Imagina, sabe onde você vai chegar? No céu. É, eu quero demorar. É, eu quero demorar um pouquinho mais pra chegar lá, mas tudo bem. Mas... O céu que eu tô falando é perto das nuvens. Entendi. Não do, à direita ou do lado do pai. Ah, né? Tá, entendi. Não, tranquilo. Do lado do pai. Se fosse céu, eu ia adiar um pouquinho. Não. O céu... Eu ia marcar esse treino lá pros 80. O céu... Então, é perto daquelas nuvens lá. E pra gente chegar lá, a gente só chega de foguete. É isso. E treinando e treinando trabalhando. E trabalhando e foco e... Pá na máquina! Bom te ver, mano. É nóis.